Olá, boa tarde, sejam muito bem-vindos e bem-vindas à aula inaugural da turma 2024 do programa de pós-graduação em Educação Profissional e Tecnológica, o PROF-EPT. O evento de hoje marca o início de um processo formativo para os novos estudantes desse programa e de pós-graduação que oferta o mestrado profissional em rede, congregando 40 instituições associadas em todo o território nacional. Nessa tarde, vale registrar que estamos ao vivo para 40 instituições que compõem o PROF-EPT, conectados a docentes e discentes de todas as unidades federativas do Brasil e Distrito Federal. O objetivo principal do programa é proporcionar formação também em educação profissional e tecnológica, visando tanto a produção de conhecimentos como o desenvolvimento de produtos por meio de pesquisas que integram os saberes inerentes ao mundo do trabalho e também ao conhecimento sistematizado. Destacamos ainda que o PROF-EPT é ofertado pela Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica, formada pelos Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia, Centros Federais de Educação Tecnológica e o Colégio Pedro II, coordenado nacionalmente pelo Instituto Federal do Espírito Santo, o IFES. Bom, neste momento, vamos passar à composição da mesa de autoridades, representando o Conselho Nacional das instituições da Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica, CONIF, e membro do Comitê Gestor do PROF-EPT, o reitor do Instituto Federal do Espírito Santo, professor Jadir José Pella. Bom, boa tarde a todos. Vamos deixar aí a oportunidade de falar para depois, viu, Temar? Mas deixar uma saudação a todos. Ok, representando o Fórum Nacional de Dirigentes de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação, o pró-reitor de Pesquisa e Pós-Graduação do Instituto Federal do Espírito Santo, professor André Romero da Silva. Boa tarde a todos. Convidamos também a coordenadora geral do Programa de Pós-Graduação em Educação Profissional e Tecnológica, a professora Poliana dos Santos. Boa tarde. Bom, agradecemos ainda a presença dos demais gestores, coordenadores, professores, técnicos administrativos e estudantes que nos acompanham de forma online pelo canal do CEFOR no YouTube, assim como também comunidade em geral. Convidamos agora a todos e a todas para acompanharem a execução do Hino Nacional Brasileiro. Ouviram dois piratas, mas...
Ok, após então a execução do hino nacional brasileiro, convidamos agora a professora Poliana dos Santos, que é coordenadora geral do programa de pós-graduação em educação profissional e tecnológica, para fazer a sua fala inicial. Boa tarde a todos, a todas e a todes. Gostaria de cumprimentar o reitor do IFES, o professor Jadir José Pella, pró-reitor de pesquisa e pós-graduação do IFES, professor André Romero, e a todos aqueles que estão envolvidos na organização deste evento. Eu venho em nome da Coordenação Nacional das boas-vindas aos que chegam ao nosso programa de mestrado em rede nacional e são recebidos nas 5 regiões deste país. Então, eu represento aqui meus companheiros, as minhas companheiras que constroem conosco o próprio EPT. Então, essas boas-vindas vêm em nome da nossa coordenadora acadêmica nacional, professora Maria Adélia da Costa, do CEFET Minas Gerais, e em nome da coordenação adjunta, que é constituída pelos professores e professoras, professora Clarice Monteiro Scott, do IFRS, professora Daniele Piontkowski, do IFES, o professor Davi Silva da Costa, do IF Baiano, a professora Débora Leite Silvano, do IFP. E aqui eu represento também um comitê gestor, que é a nossa instância deliberativa, com representação dos segmentos que nos compõem, e da mesma maneira, trago as felicitações da Coordenação Acadêmica Nacional, a quem a gente chama carinhosamente de CAN. Essa estrutura do próprio EPT é necessária porque nós somos 40 instituições associadas em todo o Brasil, temos mais de 500 professores, mais de 2 mil estudantes matriculados no próprio EPT, e neste momento nós damos as boas-vindas aos 654 aprovados no Exame Nacional de Acesso ao próprio EPT. Então, nessa configuração, o nosso programa faz um esforço muito grande para manter as nossas ações interconectadas, desde a concepção das disciplinas, passando pelos procedimentos acadêmicos e até as tomadas de decisões que são necessárias nessas instâncias colegiadas. Então, o que é desenvolvido em cada coordenação local é o que nos constitui como um programa de mestrado em rede, e é claro que o que acontece em cada uma dessa coordenação local, em cada instituição associada, interfere no todo. E é nesse grande mosaico de diversidades e de riqueza que o próprio EPT nos permite que nós podemos dizer que aqui nós não andamos sós. Enquanto eu pensava sobre o que dizer a quem chega ao próprio EPT na nossa turma de 2024, eu li o pós-fácil de um livro em que a escritora que comenta a obra, ela tenta explicar às outras pessoas sobre o que aquele livro falava. E aí ela dizia para as pessoas detalhes da história, a narrativa nas suas minúcias e, por fim, na incompreensão, né, do interlocutor, ela chega à conclusão que talvez, como ela mesma diz, para ser mais eficaz, ela poderia ter só dito que é um livro sobre como atravessamos a vida sem entender o que nos está acontecendo, sobretudo enquanto nos acontece. E talvez esse seja um bom começo, sabe, gente? Às vezes, assim como em outras experiências da vida, tornar-se um mestre seja algo muito semelhante ao que a autora nos provoca ao escrever o pós-fácil do livro. Na infinidade dos desafios e das preocupações que perpassam a nossa vida profissional, aqui nós nos encontramos, a princípio, sem saber exatamente porque fazemos determinadas escolhas e trilhamos alguns caminhos, mas a fim de buscar respostas às nossas inquietações, né? Que numa esfera mais ampla, essas inquietações elas não são apenas individuais, elas são coletivas e são desafios emergentes do ensino na educação profissional e tecnológica e que afeta cada um de vocês de maneira especial ao ponto de fazer a buscar um programa de mestrado, desenvolver aqui as suas pesquisas e seus produtos educacionais. O nosso trabalho aqui, como docentes, talvez seja essa acolhida, tornar possível, por meio dos processos de orientação, reflexão sistemática sobre a nossa prática profissional, perceber os motivos pelos quais nós nos movemos, buscamos e intervimos na tentativa de construir soluções a problemas que não são pontuais, não são problemas superficiais e que se estruturam nas fieiras dos anos, acontecimentos e processos históricos na sociedade, nas instituições e em nós. Então, nós esperamos colaborar com vocês nesse processo de produzir novas perguntas, novas dúvidas e buscarmos juntos respostas. Nesse caminhar, ao final, vocês se tornarão mestres em educação profissional e tecnológica, talvez sem saber o que acontece no caminho enquanto nós atravessamos a vida.
E assim, sem me alongar muito, eu gostaria de agradecer aqueles que tornam possível a constituição do próprio PT e a sua manutenção. Então, eu gostaria de agradecer aqui, em nome do professor Jadir, ao CONIF, em nome do professor André Romero, ao POPOG, por todo o apoio que eles têm prestado ao mestrado para que se mantenha e que tenha condições de conectar tantas instituições e garantir esse nosso sonho de um mestrado em rede, a reitoria do IFES e a sua pró-reitoria de pesquisa e pós-graduação por estarem sempre conosco, ao comitê gestor, a CAM, coordenadores locais, docentes, discentes, a equipe de apoio do próprio PT, que constroem esse mestrado juntos, né? A Comissão Nacional do EMA 2024 e a Fundação de Apoio ao Desenvolvimento da Ciência e Tecnologia, FACTO, que coordenam com mestria o Exame Nacional de Acesso ao próprio PT e que toparam conosco essa nova configuração de EMA e conduziram o processo com muita certeza e tranquilidade a todos os desafios que nós nos propusemos a cumprir. E um agradecimento especial ao CEFOR, à equipe do CEFOR, por proporcionar toda a estrutura necessária para que essa aula inaugural seja transmitida e chegue até vocês. E nosso agradecimento e admiração à professora Mônica Ribeiro da Silva, que em breve vai fazer a nossa aula inaugural. E com uma admiração, assim, de discente mesmo, né, que acompanha essa aula. E para me despedir novamente, parabéns aos ingressantes da turma de 2024 por terem vivido esse ano conosco, compartilhado esse momento de amadurecimento do próprio EPP. Bem-vindos ao mestrado profissional em Educação Profissional e Tecnológica. Nós desejamos sucesso nas trajetórias a serem construídas aqui, a partir de agora conosco. Muito obrigada por fazerem parte dessa história. Sejam bem-vindos, sucesso a todos vocês. Ok, obrigado então e as palavras da professora Poliana. Nesse momento, nós passamos a palavra para o representante do Fórum Nacional de Dirigentes de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação, FORPOG, o pró-reitor de Pesquisa e Pós-Graduação do IFES, professor André Romero da Silva. Boa tarde a todos. Saudar nosso reitor, professor Jadir. Saudando o professor Jadir e saudar todos os nossos reitores, né? Do Instituto Federal do Espírito Santo, o professor Jadir, e saudar o nosso reitor, saudar todos os reitores de todos os institutos federais, ICEFETs, representante do CONIF, né, também saudar os meus colegas pró-reitores de pesquisa, pós-graduação e inovação, e então, em nome deles, também da nossa coordenadora, professora Joelle, do Instituto Federal do Ceará. Saudar também todos os professores do Prof. EPT, de todas as instituições associadas, saudar os coordenadores, né, de todas as instituições associadas, nossos alunos ingressantes, saudar também nosso comitê gestor, todas as equipes de todas as pró-reitorias que trabalham em prol, né, de todos os programas, sobretudo do programa do Prof. EPT. Saudar também a Kepoliana, coordenadora geral do Prof. EPT. Saudade, claro, que está nos ajudando, Aldemar também. Colegas, né, num programa, né, que tem seus mais de 2.800 alunos, isso em 2023 pela plataforma Sucupira, de um sistema em rede que tem mais de 218 cursos de pós-graduação estrito senso, do qual o próprio PT faz parte, de um sistema de pós-graduação que tem mais de 7 mil cursos, o próprio PT, eu destaco ele, chamo a atenção disso, por vários fatores, não é só pelo fato dele ter mais de 2.800 alunos, ou por ele ter já titulado muito mais de 1.300 alunos, nesses, né, mais de 5 anos de funcionamento. Não só também pelo fato de ele ter mais de 570 professores trabalhando no sentido de mudar a vida, né, o futuro, a perspectiva da educação profissional e a visão, né, dos alunos referente à educação profissional e mundo do trabalho. Mas, principalmente, pelo papel que o Prof. PT tem, e entendo isso importante, da questão da interiorização da pós-graduação, e vejam que dentro da nossa rede, com seus mais de 40 instituições associadas, ou as 40 instituições associadas, nós temos instituições que possuem apenas um programa de pós-graduação, e esse programa é o PROF-EPT. Hoje nós temos 5
instituições na nossa rede cujo único programa de pós-graduação estrito senso é o PROFPT. E o PROFPT tem possibilitado, como eu disse, não só mudar a perspectiva de futuro e, claro, o entendimento do mundo do trabalho, mas principalmente de levar a pós-graduação estrito senso aonde não existia antes a pós-graduação, onde as instituições de ensino não chegavam. Isso é muito importante, entendo isso muito importante. O PROFPT tem conseguido atender expectativas e ter despertado o interesse de muitos cidadãos brasileiros para cursarem esse programa. Então, tem que primeiro parabenizar, né, aos nossos alunos pela aprovação no ENA. Que vocês entendam, né, que a pós-graduação em estrito senso, o mestrado, requer uma atenção especial de vocês em termos do desenvolvimento dos produtos que vocês farão junto com seus orientadores. Os desafios existem, estão aí colocados, mas vocês verão que 2 anos passam rápido, mas que vocês vão vencer, e no final, né, dessa história, vocês vão ver que o PROFPT vai fazer muita diferença na vida de vocês. Fica aqui meus agradecimentos, né, ao professor Jadir, representante do CONIF, ex-presidente do CONIF, que já foi nosso, membro, né, da Câmara de Pesquisa, do CONIF, hoje, tendo a coordenadora, a reitora do Instituto Federal do Pará, a professora Ana Paula, mas agradeço também os outros coordenadores, né, da Câmara, o professor Júlio do FRS, a professora Ruth também do FS. Agradecer também aos meus colegas pró-reitores de pesquisa, de pós-graduação e inovação, que têm trabalhado pelos programas de pós-graduação, sobretudo o PROFPT, e o carinho que nós temos pelo programa do PROFPT, sem demérito dos outros, mas no entendimento que eu já coloquei para vocês, aos coordenadores de todas as instituições associadas, o trabalho importante de vocês, diante da necessidade de nós atingirmos todas as exigências que a CAPES nos coloca, a equipe, né, do PROFPT, sobretudo a equipe que estão dentro das nossas instituições, aqui também em Vitória, que são pessoas, muitas vezes, que não aparecem, mas são pessoas fundamentais para o desenvolvimento do programa. Ao comitê gestor, né, um trabalho que eles têm feito, né, sob a liderança aqui da Poliana, das representações, né, regionais, e a equipe de todas as pró-reitorias de pesquisa e pós-graduação, e aqui eu coloco a minha equipe aqui do Instituto Federal do Espírito Santo, a professora Daniele Piantikovs, que é atual diretora de pós-graduação aqui, que também já foi coordenador-geral do PROFPT. Felicidade a vocês, que os 2 anos de vocês passem rápido e que o PROFPT possa dar uma perspectiva de futuro diferente e mais brilhante para todos vocês. Felicidades aí. Ok, obrigado pelas palavras, professor André Romero da Silva. Para encerrar as falas dessa mesa de convidados, agora o representante do CONIF, reitor do Instituto Federal do Espírito Santo, professor Jadir José Pella, para o seu pronunciamento. Obrigado, Altemar. Boa tarde a todos vocês. É uma alegria aqui junto com a Poliana, agora a Carolina e o André. Né, mas estamos aqui representando muitas pessoas que se dedicaram muito para que nós pudéssemos chegar nesse dia de hoje, né, e ter aqui 650 novas vagas para as pessoas que estão iniciando com hoje na turma 2024. Então, foi uma luta imensa, né, tem avaliação, né, Poliana, tem tanta coisa acontecendo. Então, assim, eu preciso registrar isso, sabe? Um agradecimento a todos vocês por acreditar num programa tão importante para a nossa rede federal, né? E dizer, assim, da nossa alegria por conta dessa necessidade que nós temos na rede federal de ter um programa em rede, como esses números já citados aqui por todos
os nossos, né, tanto a Poliana, a professora André, do número de estudantes que nós temos, do número de professores, né, com mais de 40 instituições associadas, né? Então, programa que tem uma, além da responsabilidade desse trabalho nosso da rede federal, tem também uma, né, um trabalho que eu penso que nós, dos institutos federais, né, do Pedro II e dos Cefetes, né, que é oferecer aos nossos servidores, independente se são docentes ou técnicos. Estou falando aqui especialmente da rede federal, né, claro que tem outras redes que pode participar de uma formação, de que a gente precisa oferecer, né, essa possibilidade, porque se nós queremos ser uma instituição inovadora, né, se nós queremos ser uma instituição que busque, na sua atividade diária do ensino, da pesquisa, da extensão, da inovação, do empreendedorismo, né, a gente quer ter um novo patamar, se vocês me permitirem assim, né, se a gente quer isso, a gente precisa investir muito, mas é muito, na formação dos nossos servidores técnicos administrativos, né, e os nossos docentes, para que realmente a rede federal seja referência cada vez mais da educação profissional no Brasil, né, claro, nas nossas instituições, né, com pessoas que trabalham e estudam educação profissional, serem referência, mas também nos seus estados, no Brasil e no mundo, né? Então, eu só queria aqui citar, por exemplo, claro que cada Instituto Federal, né, dentro da sua autonomia, tem um trabalho né, focado nessa possibilidade da formação dos servidores, como nós fazemos aqui com o nosso Prof. EPT, né? Mas aqui no Espírito Santo, por exemplo, em 2018, né, eu, professor André, a professora Poliana, que estamos aqui representando, a professora Dani, todos nós aqui, né, o Altemar, enfim, todos nós servidores, de 2018 para cá, nós conseguimos né, projetos, programas, processos nossos, seja de Dinter e Minter, né, ou servidores que conseguiram, dentro das suas possibilidades de formação, nós estamos trabalhando com 536, né, vagas ofertadas para mestrado, doutorado para o Instituto Federal do Espírito Santo. Nós viramos 2023 para 2024 com esse número. E estamos trabalhando, né, André, para virar 2023 para 2024 para mais 600 servidores nossos, né, alguma coisa em torno de 650, ou próximo 650 servidores, né, tendo a oportunidade de fazer mestrado, doutorado. A nossa rede federal ainda precisa de muito investimento para que a gente tenha dentro da rede, né, daquela ideia de trabalhar em rede, um percentual significativo, né, de, por exemplo, de docentes com doutorado. Estou, né, dando aqui um exemplo. Claro que nós precisamos quadruplicar a quantidade de técnicos, né, nos seus projetos de mestrado e doutorado. As nossas instituições estão longe desse número. Né? André conhece bem os números, faz isso. Né, André, esse número está muito distante. Enfim, né, a gente conhece aí outras, é claro, né, a gente precisa considerar também o tempo, né, de 15 anos como instituição de ensino, pesquisa e extensão. Essa é uma consideração que a gente precisa fazer, mas isso não significa que a gente não tenha que ter uma política, né, de formação como o Prof. EPT, né? E é uma política que é apoiada pelo CONIF. É bom que os senhores saibam disso, o CONIF, né, apoia financeiramente a nossa fundação, junto com todos nossos, né, toda a nossa equipe. A Poliana já citou todos, e eu quero aqui, em seu nome, viu, Poliana, cumprimentar todos, mas é um programa que é um trabalho que a gente precisa não só de fazer, né, trabalhar em rede, mas também de ser uma política. Então, é esse o caminho que nós estamos seguindo, isso é o caminho que a Rede Federal está seguindo, isso é o caminho que o Instituto Federal do Espírito Santo está seguindo. Nós queremos, em breve, pelo menos ter de 80% do nosso docente com doutorado, né? É aí que nós vamos dar o salto, né? É nesse sentido. Mas a gente precisa, Poliana, ter 100%, né? Ou algo muito próximo de 100%. Então, é por isso que eu estou aqui para registrar, parabenizar, nos colocar à disposição do Instituto Federal do Espírito Santo, né? Da nossa equipe,
com as demais IAs, né, parceiras, os pró-reitores, os reitores e toda as equipes que coordenam, e tem os comitês, né, que faz todo o trabalho. Então, sim, fico toda vez que participo aqui, eu cada vez mais acredito, né, que a formação é o grande caminho que a gente precisa adotar na nossa rede federal. E o PROFEPT, né, é uma referência nessas possibilidades de que a gente realmente precisa, enfim, oferecer essas condições para todos e todas, né? Então, essa aqui é a saudação. Eu não sei se eu expandi um pouco a vida aqui, né, o tema da saudação, né, não é só o PROFEPT, mas é bom a gente aproveitar esses momentos, né, porque nós estamos aqui falando da nossa rede federal, né, que tem muitos desafios, né, a Dani passou pelo desafio de coordenar, a Daniela Pentkovski, né, de coordenar aqui o programa, a Poliana assumiu o desafio, né, junto com, né, com tantos, uma equipe imensa, né, mas que está, assim, brilhantemente dando conta do recado, né, aos estudantes. Sejam bem-vindos, bem-vindas, oportunidade não se perde, né, oportunidade a gente precisa aproveitar todas, e essa formação, como disse, ela é importante para a rede federal, né. Forte abraço, 2 anos passa rápido, né, o André já falou, né, programa de mestrado, né, tem que ter um, tem que ralar um pouquinho, né, Poliana, né, isso faz parte do jogo, né, tem que estudar, então aproveite para estudar, aproveite para trazer, né, coisas inovadoras, propostas, projetos, né, enfim, inovadoras para a rede federal. Nós estamos falando de um novo mundo, coisas que vão acontecer muito rapidamente, e a gente precisa, claro, né, dentro dos objetivos do nosso programa, do PROFEPT, criar, né, essas condições para que a rede federal seja cada vez mais, que atenda cada vez mais, né, as demandas que a sociedade apresenta para todos nós. Muito obrigado, sucesso para vocês. Muito obrigado aí pelas palavras, né? O professor Jadir José Pella, que é o reitor do IFES e também representante do CONIF. Agradecemos aí mais uma vez pela fala das autoridades, pela presença também, e nesse momento, né, as autoridades tomem seus lugares junto à plateia. Para a gente dar, portanto, aí prosseguimento, convidamos para se manter na sala a professora Poliana dos Santos, que irá coordenar os trabalhos dessa aula inaugural para as turmas de 2024. Convidamos também a professora doutora Mônica Ribeiro da Silva, professora titular do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal do Paraná, para proferir a palestra intitulada Educação e Juventudes, no contexto das mudanças no mundo do trabalho e das reformas educacionais. Obrigada. Vou apresentar a professora Mônica um pouquinho, né? Embora todos já a conheçam, e quando a gente diz que sente uma admiração assim, de discente, é de quem acompanha o trabalho, a produção, e fica aqui no lugar de aprendiz também, professora. Então, primeiro, a gente gostaria de agradecê-la, sua disponibilidade, a gentileza de estar conosco e de trazer um tema tão relevante ao PROFEPT, a educação profissional e tecnológica, a nossa rede de ensino, e aos nossos colegas que também são estudantes, que são de outras redes e de outros espaços formativos da educação para o trabalho. Então, apresentando a professora Mônica, a professora possui pós-doutorado na Faculdade de Educação da Unicamp, doutorado em Educação e em História Política e Ciências Sociais pela PUC de São Paulo e mestrado em Educação pela Federal de São Carlos. Graduação em Pedagogia, com habilitação em Administração Escolar pela Unesp de Araraquara. É professora titular da Universidade Federal do Paraná, desde 1994, e atua nos cursos de formação de professores e no programa de pós-graduação em Educação, no mestrado e no doutorado. Ela trabalha com o campo de pesquisa em políticas educacionais, com ênfase para o ensino médio, na avaliação de políticas públicas, e coordena o grupo de pesquisa Observatório do Ensino Médio e coordena a rede em pesquisa, ensino médio em pesquisa, Rede Nacional de Grupos de Pesquisa sobre Ensino Médio. É coordenadora local do projeto PROCAD Amazônia, realizada por meio da parceria entre a Universidade Federal do Pará,
a Universidade Federal do Paraná e a Universidade Federal do Acre, pesquisadora CNPq, bolsista produtividade PQ1C, e é integrante do Movimento Nacional em Defesa do Ensino Médio, e assumiu, ao longo da sua trajetória, né, cargos de chefia e coordenações de programas do programa de pós-graduação na UFPR, e também em parcerias com universidades, com a CAPES e com o CNPq. Coordenou a produção de materiais de formação continuada de professores do Pacto Nacional pelo Fortalecimento de Ensino Médio, junto ao Ministério da Educação, e também integrou o Comitê de Assessoramento do CNPq nos editais do PIBIC Ensino Médio e Pró-Humanidades, no ano de 2022. Professora, seja muito bem-vinda. Nós vamos, combinamos de organizar um momento de fala, que aqui nós estamos aproveitando a oportunidade de estudar com a professora Mônica Ribeiro. E depois a gente vai ter dois bloquinhos de questões, né, professora, conforme participação no chat do YouTube. Então, você que nos assiste, né, no momento em que a professora concluir a sua fala, a gente vai fazer dois blocos de questões, com poucas questões, né, em função do tempo e também da quantidade de pessoas que estão nos assistindo. Professora, fica à vontade, é um prazer tê-la aqui conosco. Boa tarde, Poliana. Me dá um eco, enquanto alguns de vocês falavam, eu também ouvia um retorno e agora mais ainda, não sei se é aí o que é, mas vou fazer a fala. E quem está ouvindo, acompanhando a gente pelo YouTube, avisa se está com esse eco mesmo, né? Mas eu começo reiterando aí os parabéns, né, que a mesa de abertura fez para quem está ingressando no ProfEBT e também desejar para quem está no meio do caminho, que não passe rápido, né, mas que seja muito bom. Né, que seja um tempo de estudo, dedicação, de aprendizado, de conhecimento de outras pessoas, de outros universos, do ponto de vista do conhecimento, do ponto de vista da própria experiência profissional, né, de ser professor, professora, de ser pesquisador, pesquisadora. Então, eu agradeço bastante esse convite. Né, já não é a primeira aula inaugural que eu faço para um próprio EPT, tem algum tempo já fui banca, né? Então, conheço um pouco o trabalho do programa e, de fato, é uma política pública de grande relevância a ampliação do acesso à pós-graduação no Brasil. Acho que os mestrados em rede e agora os doutorados em rede, né, como o EducaNorte, por exemplo, é uma experiência que o Brasil passou a experimentar mais recentemente, mas que é um caminho para democratizar o acesso à pós-graduação. Né? Porque eu que estou como professora, né, no mestrado e doutorado já há algo em torno de 20 anos, fui percebendo tanto a criação de novos programas, né, no nosso campo ali da educação, mas, ao mesmo tempo, uma demanda cada vez maior. Né, uma demanda o que até foi uma necessidade de ações como essa dos programas de mestrado e doutorado em rede. Então, eu desejo, para quem está começando, mas para quem está no meio do caminho, um caminho muito profícuo, muito proveitoso, muito prazeroso, inclusive, enriquecedor, formativo, né, aquilo que a gente espera que seja um mergulho na pesquisa ou um mergulho no aprofundamento em uma determinada área. Eu, antes de falar, né, a minha palestra, algumas coisas que eu gostaria de deixar registrado aí no agradecimento, e eu começo manifestando o meu integral apoio e solidariedade aos colegas e às colegas, servidores e servidoras em greve neste momento na rede federal. Nós estamos por um momento bastante delicado, sim, nos últimos 6 anos, especialmente, né, um período de crise, eu diria, do ponto de vista moral, ético, político, no nosso país, que tem várias consequências para a educação e que trouxe, evidentemente,
consequências para a condição das instituições federais de ensino, tanto os institutos federais quanto as universidades. E é um processo, né, de democrático que, de fato, a gente pode ter a possibilidade de expressão e, se for o caso, da expressão, né, como uma greve, por exemplo, que precisa ser respeitada na medida em que ela é uma decisão coletiva, né, ela passa por decisões coletivas. As pessoas estão falando que também no YouTube está bastante eco, e aqui na internet não estou recebendo a informação de que está ruim, tá? Está oscilando. Então, não sei se é um problema da rede, né, da rede, mas eu acredito que está com esse. Vou começar contando a importância da pesquisa em educação profissional, a importância da pesquisa que mostra para a gente os avanços, né, o quanto o nosso país tem caminhado positivamente. Né? Por exemplo, se eu olho, né, um pouco da história, que eu vou falar sobre isso, a educação profissional foi considerada o primo pobre, né, da educação. Né? Lá na década de 40, quando a gente tem um primeiro movimento de reforma de grande monta na educação brasileira, a gente olha para essa história e se recorda da exposição de motivos que o ministro Gustavo Capanema, né, então presidente Getúlio Vargas, o que ele escreve nessa exposição de motivos, né, que é a ideia de que a reforma do ensino secundário, no início dos anos 40, respondia a uma demanda daquele momento da sociedade, de modo a considerar que o ensino propedêutico, né, clássico e científico, estaria sendo destinado à formação das identidades produtoras do país. E para os demais, seria então ofertado o ensino técnico profissional. Que é, pessoal, olha, as pessoas estão falando ali no YouTube que não dá para entender, que está falhando muito, e aí não adianta eu continuar, eu vou, não sei se saio, eu espero, Juliana, você que está fazendo a mediação, como é que a gente faz, porque, de fato, é aqui que alguém disse que precisa mudar o áudio do YouTube, eu não estou acompanhando a transmissão, eu estou só com o meu computador. Eu vou pedir a compreensão dos que nos escutam, né, no YouTube, para aguardar só um pouquinho para a gente tentar fazer o ajuste técnico, né? E aí depois a gente retoma aqui com a professora, né? Para evitar o problema de eco que vocês estão identificando aí, tudo bem? Eu fechei todas as minhas janelas agora, não sei, melhora? Melhora, melhora. Ah, então eu acredito que eu estivesse com duplicidade da própria conferência. Provavelmente. Creio que com isso a gente resolve, e aí eu peço desculpas, né? Porque o problema foi eu reclamando de um problema que foi causado por mim mesma. Imagina, professora, muito obrigada. Sim, eu abri e saí, né, da sala, mas acho que quando abriu duas vezes, né? Melhorou sim, obrigada, pessoal, estou acompanhando vocês aí, tá? Eu vou repetir muito rapidamente, assim, eu dei os parabéns primeiro para os ingressantes, eu desejei muita felicidade, eu disse que não precisa passar rápido, não, que pode passar devagar, desde que seja bom, prazeroso, enriquecedor, de muito aprendizado, de muita colaboração, de conhecimento de gente nova, de coisas novas, experiências novas.
Aí, né, Fátima, que bom que deu tudo certo. Então, a primeira coisa que eu disse foi isso, tá, pessoal? Agradeci a Poliana e a possibilidade de estar com vocês. Não é a primeira aula inaugural que eu faço para o programa Prof. PT, mas eu não vou retomar tudo que eu falei sobre o programa, né, para encurtar a história. Eu manifestei minha solidariedade às pessoas da rede federal que estão em greve nos institutos federais e nas universidades, porque nós vivemos 6 anos, sim, de uma crise ético-política e moral que abalou e desvalorizou a educação no Brasil, não só nas redes federais, né, de educação superior básica, técnica e tecnológica, e que é em contextos democráticos que nós podemos reivindicar, recuperar as perdas, né, e novamente erguer aí a nossa bandeira em defesa intransigente da qualidade do serviço público federal, né? E, obviamente, é nesse contexto, né, de quando não há negociação, quando não há diálogo, a gente apela para outros instrumentos e uma democracia permite isso, né? Então, manifesto meu integral apoio e solidariedade não só aos técnicos da minha universidade, ou da minha não, né, da Universidade Federal do Paraná, onde eu trabalho, mas também dos institutos federais e sabendo que nesta semana agora serão decididas aí, né, nas assembleias as tomadas de posição dos professores e professoras também das universidades, né, não só dos institutos. É, eu estava falando da importância da pesquisa em educação profissional. É, por quê? Eu faço pesquisa em ensino médio e educação profissional desde o meu mestrado, né, há bastante tempo, e há 30 anos, né, um pouquinho mais até do que isso, e o que eu percebo ao longo do tempo, né, foi sendo uma carência de estudos no campo da educação profissional e também do ensino médio, né? Por várias razões, isso tem se modificado, mas uma das razões pelas quais tem aumentado, né, os estudos em educação profissional e também no ensino médio não profissional tem a ver com a ampliação da oferta, com a criação dos próprios institutos federais, tem a ver com a expansão que houve a partir de 2004 com o ensino médio integrado, e tem a ver com uma tentativa que a Lei de Diretrizes e Bases da Educação de 96 trouxe, e era nesse ponto que daí eu me interrompi, que foi o fato de se tentar, no Brasil, criar uma forma de pensar e oferecer educação profissional, sobretudo de nível médio, sem que isso fosse tomado como o primo pobre da educação. E aí eu remetia, né, a minha fala às leis orgânicas do ensino, lá da década de 40, quando de fato se institui na legislação a dualidade que passou a ser uma marca dessa relação educação profissional e ensino médio no nosso país, né? Isso está escrito, né, com toda frieza na exposição de motivos do ministro Gustavo Capanema, quando ele escreve para o presidente Vargas, falando da reforma educacional da década de 40, e naquela reforma ele separa, né, dizendo na exposição de motivos que a gente, fazendo pesquisa, a gente encontra ainda hoje, de que o ensino médio, clássico, científico, né, era destinado à formação das elites, das identidades condutoras do país. E para todos os demais seria ofertado o ensino técnico profissional, quando ele próprio, Capanema, elabora lá as leis orgânicas do ensino técnico profissional, agrícola, comercial, industrial e assim por diante. E nessa exposição de motivos já fica bastante claro, né, esse movimento de que a educação profissional seria algo diretamente voltado para o trabalho, que, portanto, não precisaria de muita ciência, né, seria muito mais um aprendizado pela prática. E um movimento, esse, né, chamado de dualidade, que acabou, em tese, sendo superado, e eu vou explicar por que eu digo em tese, quando, em 1971, no período da ditadura militar, da ditadura civil-militar, né, nós tivemos, então, uma outra reforma,
que tornava todo o ensino, naquela época chamado de segundo grau, profissionalizante. E aqui, mais uma vez, por que, que eu disse supera em tese a dualidade? Porque torna todo mundo, né, obrigatoriamente, compulsoriamente, estudante de ensino técnico profissional, né? A compulsoriedade da profissionalização em nível médio ou no ensino de segundo grau. Só que não rompe com a dualidade na prática, porque a classe média, né, as grandes cidades, a procura pelos cursinhos preparatórios que a classe média, né, que teria mais acesso, vai de novo reforçando essa ideia de que existia sim um ensino secundário, um ensino de segundo grau, um ensino médio voltado para preparar as pessoas para o acesso ao ensino superior. E todos os demais, a escolaridade terminaria ali em nível médio, né? No nível, na etapa ali, no nível do segundo grau. Para vocês terem uma dimensão do impacto disso na sociedade brasileira, isso fez com que nós chegássemos no final, né, ao final do século XX, com menos de 25% de matrícula das pessoas da idade de estar no segundo grau, né, de estar no ensino médio, em média ali 15 a 17 anos, menos de um quarto. Então, isso significa que 75% da nossa juventude estava excluída dessa etapa da escolarização e muito mais excluída ainda do acesso ao ensino superior. Então, a Lei de Diretrizes e Bases, né, a LDB, após muita discussão sobre isso, acabou avançando num ponto que é o de tornar o ensino médio uma etapa da educação básica. No entanto, esse é um avanço ao mesmo tempo importante, porque diz que ele não é mais profissionalizante obrigatoriamente, ele pode ser, mas naquele momento essa profissionalização ela se daria na forma da concomitância, o que traz, né, toda uma perturbação lá em 96 sobre o que seria esse médio concomitante ou esse pós-médio que seria o subsequente, algo que vai se alterar só lá em 2004. Então, foram 8 anos em que a educação profissional passa aí meio que num limbo do ponto de vista legislativo e do ponto de vista também da sua oferta. Então, foi bastante importante a LDB dizer que ensino médio é educação básica, que não é um curso preparatório para o ensino superior, que tem um caráter de terminalidade, né, da formativa, da educação que se inicia aos 0 anos de idade, né, ainda que não fosse tornado obrigatório o ensino médio naquele momento, né, mas esses foram os passos que o país foi tomando e que mostram para a gente uma quase que ausência de compromisso com a escolarização da juventude brasileira. Pouca gente se preocupava, inclusive, com a pesquisa, né? Esse que é o meu primeiro ponto, né? Assim, a produção de conhecimento sobre a formação da juventude, sobre o ensino médio e a educação profissional, acabavam impactando também, né, como havia um acesso mais restrito, destinado à classe média alta, que ia para o ensino superior, depois essa profissionalização que, de fato, não ocorria no sistema público por ausência de recursos, e as escolas privadas criavam uma espécie de um faz de conta da profissionalização, e o baixo acesso, né, tudo isso também enfraquecia o interesse pelo tema. Eram poucos os pesquisadores, poucas as pesquisadoras que, ao final da década de 90, podiam, de fato, e se dedicavam, de fato, a oferecer conhecimento científico, sistematizado, com base aí, né, naquilo que era oferecido, mas também com base na bibliografia, com base na literatura nacional e internacional sobre o tema. Isso muda quando a gente tem uma ampliação muito expressiva
do acesso ao ensino médio no Brasil. O que vai acontecer entre meados da década de 90 até principalmente 2004. Então, 1991, nós ainda tínhamos ali 3 milhões de matrículas. 2004, nós chegamos a 9 milhões de matrículas no ensino médio no Brasil. Então, de 3 milhões para 9 milhões, em pouco mais de 10 anos, realizar aquilo que o século XX inteiro não conseguiu realizar, causa um impacto no sistema escolar, mas um impacto positivo, eu diria. Só que esse impacto positivo, né, essa subida rápida da taxa líquida de matrícula, e isso se dá não apenas nas grandes cidades, nos grandes centros urbanos, isso se dá vai se ampliando em todo o território nacional, na região norte, nordeste, onde tinha menor taxa líquida de matrícula, se vai se ampliando o acesso da juventude brasileira à última etapa da educação básica. Isso foi benesse de algum governo? Não, não foi. Né? Isso é explicado quando nós temos a mudança na Lei 5692, em 71, que tornou obrigatório 8 anos, né? O ensino de primeiro grau, né? Tornou-se obrigatório, e a ampliação de 4 para 8 anos de escolaridade, 40 anos depois, faz com que a gente tenha uma massa, né, no bom sentido, de pessoas, né, batendo as portas da próxima etapa, que passou a ser o chamado ensino médio. E isso vai se forçando as redes estaduais, principalmente, a ampliar a matrícula, a ampliar o acesso ao ensino médio brasileiro. E isso se dá no, na primeira década, né, até metade da primeira década do século XXI. 2004 é o ápice da matrícula, né, e a partir de 2004 ela começa a decrescer. Hoje são 7 milhões e 700 mil matrículas no ensino médio, incluindo a educação profissional, né, o ensino médio integrado especialmente. E esse decréscimo de matrículas nas duas últimas décadas tem a ver mais com um equilíbrio que vai ser feito do ponto de vista da conclusão na faixa etária apropriada. Dizendo de um outro jeito, nós temos hoje no ensino médio no Brasil mais pessoas com a idade apropriada, que é de 15 a 17. E quando essa ampliação começa, nós tínhamos no ensino médio muita gente com 18 anos ou mais. Então, o Brasil continua fazendo a inclusão dos jovens de 15 e 17 em todo o seu território, né? Especialmente naqueles estados, naquelas localidades em que a matrícula era menor. Ela, ao tornar-se obrigatória a faixa etária dos 15 aos 17, isso vai fazendo com que essa ampliação da matrícula vá se dando não somente nos grandes centros urbanos, mas em todo o país. O que cabe a gente se perguntar é, mas esse ensino médio que se ampliou e que, né, de 3 milhões de matrículas passou para 9 milhões, depois 8 milhões e pouco, agora abaixo dos 8, ele é o mesmo para todas as pessoas? Aí, e é aí que a gente entra para se perguntar o porquê das reformas. Né? Não é o mesmo para todas as pessoas. Né? O nosso sistema escolar, ele é marcado profundamente pela desigualdade. Por desigualdades sociais, né, esse é um ponto importante para quem estuda educação, né, as desigualdades sociais que acabam marcando o país, que tem a ver com as desigualdades territoriais, tem a ver com as desigualdades de renda, tem a ver com as desigualdades de raça, cor, etnia, tem a ver com as desigualdades sociais, do ponto de vista familiar, né, do nível de escolaridade da família, dos pais, né, de quem está, de fato, criando, né, esse indivíduo até chegar no ensino médio, e se há uma cultura de permanência ou não. Né, o ensino médio, por exemplo, há um grande abandono, nem todo mundo que termina o ensino fundamental se matricula, porque, dada essa história, né, de ser uma etapa para poucos,
Até hoje, se considera que o máximo da escolaridade é até os 10, 11 anos de idade, quando muitos 14. E aí, muita gente sequer se matricula, ainda que esteja em idade obrigatória. Para dar um número para vocês, nós temos hoje pouco menos de 10 milhões de jovens de 15 a 17 anos, que é a idade, né, apropriada para o ensino médio e a idade escolar obrigatória. Desse número de quase 10 milhões de jovens, em torno de 700 mil não tem qualquer vínculo escolar. Estão totalmente excluídos do sistema escolar, não estão nem na EJA, nem na educação profissional, nem no ensino médio, muito menos na educação superior. E foi tornado obrigatória essa faixa etária em 2009. Então, temos aí, né, 15 anos, né, de escolaridade obrigatória dessa faixa etária e um número muito expressivo de pessoas sem qualquer vínculo escolar. Então, esse quadro, ele é fundamental para entender a educação da juventude no Brasil. Assim, esse cenário não é só de desigualdade. Tem mais um ponto para a gente pensar quando discutimos juventude e educação, que é uma juventude absolutamente diversa. Por isso, a gente se perguntar qual educação, profissional ou não, né, para essa juventude que está na educação brasileira hoje. Porque ela é diversa em vários aspectos. Ela é diversa, seja pela sua origem, né, seja a juventude das periferias, as juventudes que estão alguns mais conectados, né, ao mundo digital do que outros, seja pela condição de ter que trabalhar ou não, esse é um outro aspecto importante. Nós temos uma juventude que está fazendo educação profissional ou, né, ou ensino médio sem ser profissional e que trabalha, é um número bastante expressivo, são quase 2 milhões de jovens que estudam e trabalham no Brasil. Né? Então, essa diversidade de possibilidades de viver a juventude, primeiro faz com que a gente fale em juventudes no plural, e não em juventude, porque não é a faixa etária que indica a juventude. Mas são esses processos da vida em sociedade que atravessam a escola, que atravessam o sistema escolar, que faz com que a gente precise olhar para esses sujeitos como sendo sujeitos marcados tanto pelas desigualdades quanto pela diversidade nos seus mais variados aspectos. Né? Esse é um aspecto que eu gostaria de deixar bastante acentuado, porque a gente passa, né, por um conjunto de reformas mais recentemente. Agora eu já vou falar daquilo que impacta e tem impactado mais essa juventude, né, entrando aí daqui a pouquinho na discussão sobre o novo ensino médio e que cenários isso traz para a educação profissional, que cenários a gente tem à frente, inclusive para os institutos federais, que não são cenários muito tranquilos, né? Mas eu gostaria de falar sobre isso desse lugar que eu chamei a atenção agora, né? Assim, de um lugar em que passa a ser ocupado por uma juventude que até então não estava, né? Não tinha o direito à educação assegurado, inclusive na forma da Constituição, né? Nomeado na forma da Constituição Federal e que vai impactar a Lei de Diretrizes e Bases e que vai impactar as redes estaduais na ampliação do acesso, a rede federal na ampliação do acesso. Por falar em acesso, em oferta, o ensino médio no Brasil, ele é majoritariamente público e de redes estaduais, né? Nós temos hoje 6 milhões e 600 mil matrículas nas redes estaduais de ensino, que são marcadas pelas desigualdades de oferta, como eu mencionei. E nós temos a rede federal, que ocupa em torno de 4% do total de matrículas do ensino médio, e temos a rede privada, que fica girando em torno de 10%, oscila um pouco, às vezes cai um pouco, às vezes sobe um pouquinho, mas ela é absolutamente uma proporção menor, né, na oferta, na responsabilidade da matrícula do ensino médio no Brasil, da formação da juventude brasileira. Então, é nesse cenário que a gente vai ter a última reforma, né? E eu imagino que a curiosidade de vocês, né, seja também sobre isso. Eu vou falar, vou me dedicar um pouco mais sobre isso, justamente porque nós estamos em pleno momento de reforma da reforma, eu diria, né? Nós estamos
vivendo aí uma definição de novos rumos nas próximas semanas ou mês, um mês ou dois, né, no máximo. E aí eu vou retomar um pouquinho isso com vocês, justamente para tentar responder a essa pergunta, né? Assim, a reforma do ensino médio atual responde às demandas da juventude brasileira? Assim, a reforma do ensino médio, ou o chamado novo ensino médio, que institui a educação profissional como um itinerário, né? E não como ensino médio integrado, como vinha até então, né? Em que medida que essa mudança, né, trazida pela Lei 13.415 responde aos anseios e necessidades da nossa juventude? Então, esse é um aspecto que fica aí para a gente debater, né? Eu estou falando, então, do novo ensino médio, com a preocupação de resgatar, né, um tempo mais recente. E aí, antes de entrar em 2016, eu vou mencionar o período imediatamente anterior a esta reforma, para a gente ter um ponto de comparação, né? Bom, nós tivemos, então, a LDB, que fala lá, né, do ensino médio e educação básica, e coloca os artigos 39 e 40 como educação profissional, né, possibilidade na forma concomitante, e uma mudança em 2004, quando, então, pelo decreto 5154, se coloca a possibilidade da forma integrada e mais do que isso, né, como uma política prioritária, né, a prioridade da oferta da educação profissional seria a forma integrada, o ensino médio integrado à educação profissional. E de onde veio isso, né? Isso vem de uma ação, quando o governo Lula assume lá em 2003, realizado em junho de 2003, um seminário que se chamou Ensino Médio Construção Política, e que eu recomendo muito a leitura de quem vai fazer, né, de quem vai estudar o Ensino Médio, Educação Profissional e Educação da Juventude, né, desse livro. Esse livro é o resultado desse seminário, Construção Política, ele se chama Ensino Médio, Ciência, Cultura e Trabalho, e é nele que é traçada a concepção de ensino médio integrado, né, de uma educação profissional não como separada nas suas bases pedagógicas, metodológicas e epistemológicas da ciência básica, mas se traça os elementos que seriam constitutivos de uma outra perspectiva de oferta de educação profissional que associaria, na sua composição curricular, a formação científica básica à formação técnica e profissional de forma a integrá-las. E um elemento interessante desse seminário que está neste livro, que eu recomendo muito fortemente a leitura, é que pela primeira vez, desde os registros que temos, quando pesquisamos política educacional e escolarização da juventude, se chama o debate sobre juventudes para pensar a política educacional. Então, não é pensar uma política para os jovens, mas pensar uma política com os jovens, né? Então, nesse seminário, e uma parte do livro é dedicada a discutir qual é essa juventude que está no ensino médio. Veja que nós estamos em 2003, quase batendo no ápice da matrícula, chegando nos 9 milhões, né? Então, a referência, Gabriela, é ensino médio, ciência, cultura e trabalho, organizados pelos professores Gaudêncio Frigoto e Maria Ciavatta, uma publicação gratuita de fevereiro de 2004, resultado daquele seminário que eu mencionei, Ensino Médio Construção Política, um evento nacional em Brasília, né, pela CETEC, e que traz vários elementos para a gente compreender os últimos 20 anos do ensino médio de educação profissional no Brasil. Decorrente desse livro, desse seminário, o governo, os governos Lula e Dilma encaminham uma série de políticas. Uma delas é a criação dos institutos federais, a expansão, a denominação Instituto Federal de Ciência e Tecnologia é algo que nasce lá em 2008, com a lei de criação dos institutos.
Por quê? Porque até então a rede federal de ensino médio e educação profissional estava muito restrita aos CEFETs, que eram atendiam um percentual muito pequeno da matrícula, e às escolas técnicas ligadas às universidades federais, além do Colégio Pedro II. Então, você tinha um acesso muito mínimo, né, no universo de uma matrícula em expansão. Então, muito acertadamente, a lei de criação dos institutos federais diz, né, da obrigatoriedade da oferta do ensino médio integrado como percentual obrigatório de toda a matrícula. Bom, decorrente disso, então, em 2004, o decreto 554, em 2008, a lei de criação dos institutos, em 2012, a revisão das diretrizes curriculares nacionais, né, com a resolução de 2012, que estabelece que o ensino médio integrado não é só ensino médio integrado à educação profissional, mas é ensino médio integrado como concepção do ensino médio. Então, pensar um currículo integrado também para o ensino médio não profissionalizante, para todo o ensino médio, né, a partir do eixo Ciência, Cultura e Trabalho, que é o subtítulo do livro, né, Ensino Médio, Ciência, Cultura e Trabalho. Com base nisso, também já vinha se criando o Programa Ensino Médio Inovador, depois o Pacto Nacional para o Fortalecimento do Ensino Médio, várias políticas de indução às diretrizes curriculares de 2012. Isso vinha num caminho que eu entendo, né, como sendo o caminho mais profícuo e mais interessante que a educação profissional e o ensino médio tiveram no Brasil, e que foi interrompido, né? Não foi efetivamente realidade, ele não foi efetivado nas redes estaduais, e ele foi parcialmente efetivado na rede federal pelos institutos federais. As diretrizes da educação profissional e do ensino médio, né, de 2012. Por que que não foram efetivados, né? Por que que houve essa mudança, né, culminando aí com o novo ensino médio? Porque, primeiro, eu acho que vocês talvez já tenham ouvido isso, eu já ouvi várias vezes, a ideia de que tem que profissionalizar, sim, mas não pode ser no modelo dos institutos, porque o modelo dos institutos é caro. E aqui eu trago mais um componente para a nossa conversa. O ensino médio e a educação profissional no Brasil são marcados pelo subfinanciamento. Subfinanciamento, uma etapa subfinanciada. Acho que bem traduzida aí pela nossa querida intérprete. É isso mesmo, subfinanciado. Para vocês terem uma ideia, o ensino médio oferecido na educação profissional pelos institutos federais, ele tem um custo aluno ano muito semelhante ao custo aluno ano do ensino secundário da Alemanha, por exemplo, que é em torno de 12 mil dólares americanos ano. O ensino médio nas redes estaduais não ultrapassa 3 mil dólares americanos. E um dos motivos da reforma é como profissionalizar de forma mais barata. Como essas 6 milhões e 600 mil matrículas não irão ter o mesmo financiamento do ensino médio e educação profissional dos institutos federais. E vocês comparando, e vocês conhecem, porque a maioria veio do ensino médio público de rede estadual, vocês sabem das condições de trabalho, das condições de estrutura física das escolas pelo país todo, né? Esse subfinanciamento está no salário dos professores e professoras, nas condições físicas e materiais das escolas. Quando a gente compara a condição de oferta dos institutos federais, é muito superior às condições de oferta, em média, né, das escolas estaduais no Brasil. Então, a reforma do ensino médio, ela vem um pouco com esse propósito, né, de expandir a oferta de educação profissional. Isso está na exposição de motivos da medida provisória 746, quando o Mendonça Filho era ministro do governo Temer e encaminha essa reforma, né? Mas ela não nasce da cabeça do Mendonça Filho, né? Essa tentativa de reformulação, ela veio acompanhando, né, desde 1996. Né? De 96 até 2016, quando se tem o início da atual reforma,
foram várias as tentativas de reformulação, né? Diretrizes em 98, depois 2012, ensino médio, educação profissional, Pronatec, Programa de Ensino Médio Inovador, assim, várias ações que foram impactando as escolas e que chega, né, nesse momento, em 2016, com esse modelo que tem um pezinho lá num projeto de lei em 2013, que não era do MEC, que não era do Poder Executivo, que não era do governo Dilma, era do Congresso Nacional, esse sim, né, uma comissão especial destinada a reformular o ensino médio em resposta às diretrizes de 2012, que propunha expandir o ensino médio integrado, profissional ou não, para todo o país, né? E em resposta se tem, então, o projeto de lei 6840 de 2013, que até teve um substitutivo, as entidades científicas, os sindicatos docentes, o próprio CONIF fez intervenções ali no sentido de ser contrários, né, a esse projeto de lei. Tem, acaba aprovando um substitutivo, mas ele não vai à votação, porque em 2014 já tem eleição conturbada, depois entra a Dilma eleita, entra a questão do impeachment, o Temer assume, e quando o Michel Temer assume, de fato, o CONCEDE, né, que é o Conselho de Secretários de Estado, recupera parte daquele projeto de lei de 2013 e se elabora ali a medida provisória 746, que vai para o Congresso Nacional, e depois de 11 audiências públicas, é aprovado como Lei 13.415, batizado aí de NEM, né? Novo Ensino Médio, e que a gente rebatizou de NEM-NEM. Né? O ensino médio que nem prepara para o mundo do trabalho, que nem prepara para o ensino superior, e nem prepara como educação básica também, dado o enfraquecimento que trouxe ao ensino, né, das ciências básicas, né, da formação artística, ética, cultural, humanística dos nossos estudantes. É, depois eu retomo isso, né, para falar um pouquinho mais da educação profissional, mas vamos conversar um pouquinho sobre o que foi designado aí como a arquitetura do novo ensino médio. Né? Assim que o ex-presidente do CONCEDE falava, né? A arquitetura do novo ensino médio. Então, se partia do princípio, né, quem, de fato, quem propunha a reforma, que era o CONCEDE associado ao governo Temer e as fundações empresariais, né, o movimento Todos pela Educação teve um papel crucial na defesa desta reforma, né, ocupando espaços, né, tem um artigo meu com o colega Celso Ferretti, que estuda ensino médio e educação profissional, que está na revista Educação e Sociedade de 2017, em que a gente olha as falas de quem defendia e de quem apontava os limites, né, da reforma. E o que se colocava ali? Né, a ideia de que não poderia ser o mesmo ensino médio para todos, né, porque é uma juventude que, abre aspas, não suportaria estudar 13 disciplinas. Então, teria que criar os itinerários. Né? E aí se cria os itinerários, junto com a ideia de ter o máximo de 1.800 horas de formação científica básica, se vai ter lá, né, o restante da carga horária, 1.200 horas, em que um estudante faz ou uma coisa, ou outra, ou outra, ou a formação técnica e profissional. Desses itinerários, um deles seria o técnico profissional, instituindo aí a concomitância para as redes estaduais, né? E a lei ainda vai dizer, em parceria com o setor privado, podendo ser à distância, né, com toda a exclusão digital que o Brasil tem, né, e que a juventude consegue ter um celular e acessar várias coisas, mas dificilmente com suficiência para acessar uma plataforma digital para uma boa qualidade de educação de ensino à distância. Então, se coloca lá essa ideia de flexibilizar o ensino médio, de diversificar as trajetórias. E a desculpa para isso seria elevar o IDEB, né, elevar o desempenho dos estudantes e melhorar o desempenho no PISA, o que fez com que, na Lei 13.415, as únicas duas disciplinas obrigatórias nominadas na lei fossem português e matemática. Isso, na implementação, ocasionou um verdadeiro desastre. Por quê? Porque se garantiu que não fosse reduzida a carga horária de português e matemática, em alguns lugares até foi, mas muito pouco, mas houve uma redução em média de 40% da carga horária de todas as demais disciplinas,
de todos os demais componentes curriculares. E, em seu lugar, foram surgindo as trilhas, as rotas, as eletivas, né? Com certeza vocês já tiveram conhecimento dos nomes estranhos das eletivas, né? O que rola por aí, cabelo e maquiagem, como fazer bolo de pote, como ser empreendedor e coisas desse tipo. Mas o resultado concreto é que esse novo ensino médio acentuou ainda mais as desigualdades. Seja pelos itinerários, que, né, a pretexto da lei, seriam de escolha dos estudantes, mas que as pesquisas na prática acabaram mostrando que não houve escolhas, as escolas não ofertam 4, 5 itinerários, em torno de 1/3 delas oferece apenas 1 itinerário, né? Vamos lembrar que o Brasil tem 3 mil municípios, quase, né, perto disso, que tem uma única escola de ensino médio. Então, é um delírio imaginar que todas elas vão oferecer 5 alternativas, né, ou mais, ou menos, né? Mas a lei não obrigou a oferecer mais do que 1 itinerário. A lei disse que a oferta seria de acordo com o sistema de ensino. E isso acabou fazendo com que nas redes estaduais, que é onde se concentra a matrícula, tivesse ali um quadro, de fato, de ausência, de escolha. Isso tudo as pesquisas vão mostrando. Eu vou aproveitar e fazer um convite aqui agora, né? Vou convidar vocês a frequentarem as páginas do Observatório do Ensino Médio, especialmente no Instagram e no site. Nós estamos para atualizar a nossa página com muito material, mas tem muito material. Esse histórico que eu fiz aqui da reforma está todo lá na página do Movimento Nacional em Defesa do Ensino Médio, até a aprovação da lei, né? Mas na segunda-feira agora e no dia 16, nós temos duas etapas do colóquio da Rede Nacional em Pesquisa. É uma rede que eu coordeno, são 30 grupos de pesquisa do Brasil inteiro que pesquisam ensino médio e educação profissional com foco na reforma. E já tivemos 2 encontros, né, tarde e noite, e agora nós teremos mais 2 encontros no mesmo dia, períodos das 14 às 17, das 18h30 às 21h30, e vocês podem acompanhar pelo meu canal no YouTube, Mônica Ribeiro da Silva, Observatório do Ensino Médio, e vai estar disponível, já está lá disponível também as outras mesas, né, as outras 4 sessões que nós tivemos, com apresentação das pesquisas do Brasil inteiro, inclusive sobre ensino médio, educação profissional, escolarização da juventude, financiamento. Então, sugiro aí que vocês deem uma passadinha lá. Depois peço para a Poliana encaminhar o link, né? O meu canal no YouTube não é um canal de youtuber, eu não tenho a menor pretensão de ser influencer de nada, é um canal de divulgação científica que eu retomei agora para o colóquio. Ele estava abandonadinho, eu retomei agora para dar mais visibilidade e acesso às pesquisas da Rede Nacional em Pesquisa. Então, fica o convite aí para vocês na próxima segunda-feira. Se não conseguirem acompanhar ao vivo e fazer perguntas, fica registrado, está lá para vocês darem uma mergulhada no que é que tem sido pesquisado sobre a implementação do novo ensino médio no Brasil. Outros aspectos, né, incluindo aí a educação profissional, a fragilização da docência, né, ao admitir que a educação profissional pudesse ser oferecida por profissionais com o chamado notório saber, então, que não exigia nem licenciatura e muitas vezes sequer uma formação de nível superior, muita gente de nível médio, né, poderia dar aula, né, mediante uma certificação do próprio sistema de ensino para isso, e a gente entende que não é porque eu sei fazer algo na prática que eu saiba toda a técnica e a ciência que preside aquela prática para ser professor de um curso técnico profissional, mas isso acabou acontecendo. A possibilidade de parceria público-privada, né, para a oferta de educação profissional e também para a carga horária do ensino médio à distância. Então, isso tudo se efetiva em 2022 e 2023, quando nós temos, então, uma mobilização novamente por parte de estudantes, de docentes, das entidades científicas, né? Mostrando para o governo atual, para o governo Lula, né, de que a reforma iniciada com o governo Temer e implementada ao longo do governo Bolsonaro,
sem muita coordenação do governo Bolsonaro, mas com muita coordenação das fundações empresariais. Cada rede estadual teve uma ou mais fundações, Reúna, Iungo, etc., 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 além das tradicionais, né? Fundação Lema, Instituto Unibanco, Itaú Educação e Trabalho. Elas foram se proliferando aí, e isso acabou resultando em 25, em 26, 27 novos ensinos médios pelo Brasil. Porque a gente tem estado que tem 21 trilhas nos itinerários. Tem outros, como o Paraná, que tem só dois itinerários e mais o técnico profissional, porque juntou duas áreas em cada itinerário, né? Então, isso tem uma diversidade enorme de formas de oferta. Mas a maior reclamação que vem da parte dos estudantes é a ausência de acesso aos componentes curriculares, que são os que permanecem sendo exigidos nos exames de seleção para a educação superior. Na prova do Enem, não cai lá brigadeiro gourmet, ou o que rola por aí. Na prova do Enem, cai física, sociologia, história, biologia, química, né? A cultura geral, os conhecimentos gerais, atualidades. Né? Não aqueles conhecimentos, aqueles saberes lá para formar o sujeito empreendedor, que é o que está no fundamento, né, da formação, inclusive da formação técnica e profissional. Porque a Lei 13.415 do Novo Ensino Médio permite que o itinerário da formação técnica e profissional seja feito por meio de cursos FIC, por meio de cursos de qualificação, em que você vai somando cursinhos de 100 horas, de 50 horas, de 200 horas e torna ali 1.200 horas, o que, no entanto, não assegura sequer uma habilitação profissional. Né? Nem a habilitação profissional está assegurada com esse novo ensino médio. O que a gente tem para ir concluindo, né, e abrir aí para algumas considerações de vocês? Nós temos, no caso dos institutos federais, uma diferença grande do modo como cada instituto federal reagiu a essa reforma. Eu fiz a supervisão de um pós-doutorado do professor Adilson, do Instituto Federal de Brasília, Adilson César Araújo. O relatório dele está disponível, ele publicou um artigo também, que ele analisou 200 e poucos PPCs dos institutos federais para ver se esses PPCs incorporavam o novo ensino médio. Se limitavam em até 1.800 horas a formação geral básica. Limitar em 1.800 horas a formação geral básica compromete o ensino médio integrado, né? Porque dissocia a formação básica vinculada à BNCC dos conhecimentos da formação técnica e profissional, do curso técnico e profissional. E o que a gente tem, né, como um mapa geral é que os institutos responderam de formas muito distintas. Assim, tem institutos que declaram, né, que vão fazer a defesa do ensino médio integrado e não vão abrir mão, né, da concepção de ensino médio integrado e que, portanto, inclusive se recusaram a receber os livros didáticos do PNLD por área e não por componente, mas vai ter também aquele instituto que vai limitar em 1.800 horas, que vai abrir a concomitância com as redes estaduais e que vai defender a oferta à distância, né? Então, há uma diversidade de formas de reagir dos institutos federais, da rede federal, sobre o ensino médio e educação profissional a partir da Lei 13.415. De qualquer maneira, vou falar um rapidinho do cenário que temos agora. Em 2023, vocês acompanharam, né? Houve uma mobilização importante de estudantes acompanhada do apoio, né, de sindicatos, né, de entidades científicas. O governo Lula, a minha apreciação pessoal do governo Lula do ano passado, né, eu, como pesquisadora do campo de políticas educacionais e estudiosa aí dessa área, e alguém que, né, se dedica de verdade, quem me conhece sabe, né, a defesa da escola pública de qualidade sem distinção para todo mundo, né, tinha uma expectativa de que tão logo assumisse o Ministério da Educação fosse fazer algum enfrentamento às políticas educacionais regressivas
do período anterior, aquele que eu chamei de um período de crise ético-político-moral, além de outras, né, para chamar, para ser elegante, né, para denominar o governo Bolsonaro de uma forma elegante, se é que isso é possível, né, porque ele depõe contra ele mesmo. Mas eu esperava que o governo atual fosse, de fato, demarcar um espaço, dizendo claramente, né, e tentando retomar a concepção de ensino médio que foi interrompida com o impeachment da presidente Dilma. Mas isso não foi feito, pelo contrário. O ministro até considerou interessante esse novo ensino médio, até porque a origem do atual ministro é de uma vinculação com as fundações empresariais e com essa dinâmica de que o que importa mesmo é o desempenho nas avaliações em larga escala. São as métricas de desempenho, mais do que qual concepção tem orientado a formação da juventude, né? E também a expectativa de enfrentar a militarização escolar, porque ela foi crescendo pelo Brasil a partir da criação do PECIM, do governo Bolsonaro, né? As escolas cívico-militares, né? E isso não ocorreu, né? O PECIM foi interrompido após muita pressão. No entanto, os estados continuam se espelhando naquele modelo. O Paraná tem hoje 200 escolas militarizadas, indo para 400 escolas militarizadas. E a outra política regressiva é a de formação de professores, aprovada em 2019, né? A resolução de 2019, chamada BNC Formação das Licenciaturas, e que, de fato, entende, tem uma concepção reducionista do que é a licenciatura, quando diz lá que formar professores é ensinar a aprender a lidar com a BNCC e a replicar a BNCC. Ser professor é muito mais do que isso. Né? Um bom professor de biologia, de história, física e química não é um papagaio que repete os códigos da BNCC, mas é alguém que organiza o conhecimento de modo a poder fazer com que o outro se aproprie dele e que, inclusive, se aproprie de maneira crítica, autônoma, propositiva e assim por diante. Enfim, é feita toda uma crítica, né, ao início do governo Lula, e sobre o novo ensino médio em particular, os estudantes ocupam as ruas, o que dá origem a uma consulta pública. Dessa consulta pública, o governo encaminha um projeto de lei para o Congresso Nacional, o projeto de lei 5.230, que avançava em alguns aspectos e não avançava em outros, em relação ao novo ensino médio implementado. Avançava, por exemplo, quando rompia o teto de 1.800 horas da formação científica básica e colocava 2.400 horas, como era o ensino médio que nós fizemos, né? Hoje, o ensino médio, no mínimo, tem 3.000 horas, né? Na atual lei 3.415, o máximo de 1.800. Houve uma redução da formação geral. E aí o PL 5.230 recompunha as 2.400, porém ele fazia uma distinção quando se tratava justamente da educação profissional, né? Criando uma segmentação interna ou recuperando uma certa dualidade já, né? Olha, todas as pessoas vão fazer 2.400 horas. Agora, quem escolher formação técnica e profissional terá menos do que 2.400 horas de formação científica básica. Por conta do catálogo nacional de cursos, porque tem cursos técnicos de habilitação com 1.200 horas, então esses teriam lá as 1.800. Propunha uma outra coisa estranha, né, de que a educação profissional de 1.200 horas do curso fosse preferencialmente no período integral. Isso é muito ruim, gente. Não que o período integral seja ruim, mas nós temos muitos jovens, sobretudo os jovens mais pobres, as populações mais vulneráveis, a juventude mais vulnerável, que não pode ficar 8 horas na escola, né, que estuda e trabalha. E eles precisariam também do curso de educação profissional. Tem um dado que eu não dei para vocês, que eu vou falar agora, que para mim ele continua sendo assustador. Apenas 16% de quem termina ensino médio a cada ano no Brasil tem acesso ao ensino superior. 84% dos jovens que terminam ensino médio neste ano não terão acesso à educação superior, nem pública, nem privada, nem EAD, nem presencial, nenhuma educação superior, 84%. Por isso é que a educação profissional de qualidade, ela é uma necessidade no Brasil. E o que a história do nosso país comprovou é que a educação profissional de qualidade, ela é cara.
Não existe, né, como dizem, né, não existe almoço grátis. Né? Então, trata-se de definir qual é a política pública de educação profissional deste país, que não está definida pelo governo ainda, mesmo que anuncie, né, a criação de outros tantos institutos federais. Né? Mas a matrícula ela continua concentrada nas redes estaduais. Né? Os institutos são fundamentais? São. Né? Mas o ideal seria que a forma de educação profissional do ensino médio integrado dos institutos se generalizasse. Mas, em vez de fazer isso, se cria um projeto de lei que permite educação à distância e parceria público-privada para a educação profissional sair mais barata. E o sistema S, ainda por cima, lucra muito, né? Porque as parcerias seriam com Senai, Senac e outros assemelhados aí. O PL que o governo mandou mantinha a obrigatoriedade lá da BNCC, né? Ainda que nomeasse as disciplinas, né? A área de linguagens composta por tal, tal, tal componente, não falava em obrigatoriedade de oferta, não falava em romper com a hierarquia que existe entre as disciplinas, entre as áreas de humanas e ciências da natureza, por exemplo. Né? Não mencionava, isso tudo não é modificado, isso permanece também no programa, no projeto de lei encaminhado pelo governo. Eu diria assim, que o único ganho, de fato, foi aumentar para 2.400 horas a formação geral básica. E que nem isso estava garantido para todos. Porque continuava o notório saber, muda o nome dos itinerários, né? Não vai chamar de itinerário, porque os alunos, os estudantes, né? A UBS, tem que acabar com os itinerários, então muda para percurso de aprofundamento. Né? Mas isso também não passou. Né? Vou encerrar com o projeto de lei que está na Câmara, que foi aprovado na Câmara dos Deputados e que está hoje no Senado para ser apreciado e votado. Né? O que, que o projeto de lei aprovado no Senado, sob relatoria do Mendonça Filho, que é o pai do novo ensino médio, autor da medida provisória, o primeiro relatório do Mendonça Filho era um escracho com a sociedade brasileira, porque ele jogava o PL do MEC no lixo e recuperava a medida provisória de 2016, com aquela carga horária, com o itinerário. Depois de muito, né, aí vem Natal, Ano Novo, quando retorna agora, tem um acordão MEC, Mendonça, Lira, vários parlamentares do PT apoiando, é só olhar, está no YouTube a votação, né, não sou eu que estou dizendo, está no YouTube a votação na Câmara, apoiando o relatório final do Mendonça Filho, que, mediante esse acordo, diz que a formação geral básica é de 2.400 horas no mínimo, e, no entanto, essa formação geral básica de 2.400 horas no mínimo não é para todos. Para a formação técnica e profissional, ela é de 2.100. Podendo ser de 1.800, validando 300 horas da formação geral básica, se ela tiver afinidade com o curso técnico. Mantém, recupera a ideia, né, o conceito de novo, são itinerários formativos, né, diz lá, né, que de fato são esses itinerários. Tem uma coisa interessante ali, que diz que os itinerários não é para ser qualquer coisa, seria um aprofundamento da ciência básica, né, dos componentes curriculares da formação geral básica, mas também, nesse projeto de lei aprovado, não fala em obrigatoriedade de nenhuma disciplina. Inclusive, gente, cai a obrigatoriedade de língua portuguesa e matemática nos 3 anos. Isso cai. O artigo 35A é revogado. O Conselho Nacional de Educação e o MEC, se aprovado também no Senado, vai elaborar aí uma BNCC dos itinerários, né, diretrizes curriculares dos itinerários. Mas é permitida para a educação profissional a oferta em parceria, a oferta à distância. Tem uma coisa nova que eu considero o grupo, né, com o qual eu tenho dialogado, que é o Coletivo em Defesa do Ensino Médio, e temos escrito muitas notas técnicas sobre esse processo. Tem uma coisa complicadíssima, porque já era complicado antes, né, que é o reconhecimento de saberes, de habilidades obtidas no espaço do trabalho como carga horária do ensino médio, isso já estava na Lei 13.415. a ser regulamentado pelas redes, né, pelos sistemas de ensino. E agora, o projeto de lei que está no Senado, aprovado na Câmara, diz que essa validação de carga horária de experiência de trabalho ou de cursos FIC vale não só para o itinerário de formação técnica, para todo o ensino médio de tempo integral. Ou seja, há uma indução para o trabalho, quase que o trabalho infantil, né? Há uma indução para que os estudantes não fiquem na escola e validem horas obtidas no trabalho.
É permitida o ensino médio, né, profissional ou não, uma carga horária à distância, mas para não falar à distância, porque teve muita reclamação em relação a isso, agora se criou um novo nome, que é o admitido o ensino médio excepcionalmente mediado por tecnologia, para não dizer que ele é à distância. Deixa eu ver o que mais que eu destaquei aqui para... Isso eu já falei. Ah, é mantida a ideia do notório saber, tá? Para educação técnica e profissional, né? E são elementos que desse projeto de lei. Quem quiser acompanhar qual PL eu estou falando, basta digitar PL 5230/23 no Google mesmo, que lá vai ter a tramitação e como ele foi, né, como é que ele chegou no Senado. Então, o PL que o MEC mandou foi bastante modificado na Câmara e ele está hoje no Senado. A relatoria está com a professora senadora Dorinha, né, senadora professora Dorinha, do Democratas. A avaliação que a gente faz é que isso, né, será votado logo, não será alguma coisa que demore muito. Eu avalio que o Ministério da Educação, de certo modo, lavou as mãos na Câmara, porque poderia ter ficado, inclusive, pior, né, do que esse acordão que foi feito. E me pergunto se ocorrerá o mesmo no Senado. Né. Há uma preocupação com o quanto isso afeta os institutos federais, porque o governo cria um financiamento de indução aos institutos federais oferecerem a concomitância intercomplementar como parte do novo ensino médio, como itinerário com as redes estaduais, né? Isso fragiliza o ensino médio integrado. Então, em que medida isso vai impactar a matrícula, né? A quantidade de matrículas de ensino médio integrado? Então, são preocupações que ainda permanecem. Bom, eu nessa fala inicial eu fico por aqui e creio que temos um tempinho ainda para algum diálogo. Eu agradeço, né, ao convite, agradeço em nome da Poliana a todas as pessoas que estão acompanhando e fico à disposição para algum comentário, né, alguma coisa que vocês queiram ainda de contribuição que eu possa dar. Obrigada e fico à disposição. Professora Mônica, muito obrigada, assim, reiterando os comentários que nós temos aqui no chat, né, é uma aula que a gente escuta, né, e se sente envolvido e mobilizado pelas questões que você suscita, né. Para mim, em especial, me remonta lá a umas décadas atrás, nesse percurso histórico que você trouxe, né, sobre como que num determinado momento nós que estávamos ali envolvidos, né, com as pesquisas de juventudes e aí a necessidade da reformulação do ensino médio e trazer a formação profissional como uma possibilidade aos jovens das classes populares de terem a sua moratória social e gozarem um mínimo de juventude, né, daquilo que se compreende, né, como representação social acerca das juventudes. E aí a gente chega, né, 20 anos depois, duas décadas depois dessa ampla discussão e retomamos as mesmas questões, os mesmos dilemas e visualizando os mesmos processos de exclusão das juventudes brasileiras, em especial dos jovens de classes populares, de jovens do campo, né, de jovens quilombolas, indígenas, e como que isso traz para nós uma indignação, uma sensação de mobilismo, mas também uma gana, né, em termos de nos mobilizarmos. As perguntas que nós temos aqui, que foram colocadas no chat do YouTube, vão um pouquinho nesse sentido, né, um pouco preocupados na relação em como é que nós, né, institutos federais e a rede federal de ensino, incluindo aí CEFET, Pedro II, né, podemos nos articular nesse processo de luta, né, de encampar e ocupar o nosso espaço. Então, a gente tem aqui quatro questões que foram colocadas. Então, Ever Costa Rocha pergunta, temos uma nova expansão dos institutos federais, né?
principalmente com foco no ensino médio integrado. Ao mesmo tempo, com muitos campi, com uma baixa de novos ingressantes. Então, qual seria a sua opinião sobre a expansão? Se me permite, professor, eu vou colocar as quatro questões que estão aqui no chat, né? E reproduzindo para os colegas que nos ouvem poderem também acompanhar. Ramon pergunta o seguinte, dado o anúncio recente da ampliação do número de vagas nos IEFs, como a rede federal pretende alcançar esses 700 mil jovens entre 15 e 17 anos que não estão matriculados no ensino médio? André Mota pergunta sobre a visão, né? Qual a sua visão, professora, sobre a expansão diante dos graves problemas de consolidação pautados pela greve nacional? E qual deve ser o papel do PROFPT na formação ético-política dos servidores dos IEFs? E Leonardo Costa coloca para nós uma pergunta também sobre o que a senhora acha. A senhora acha que todo o ensino médio deveria ser de total responsabilidade do governo federal? Acho que essas quatro questões aqui dariam mais uma fala, né? Mas a gente fica com vontade de ouvi-la. Então, vamos abrir espaço para essa integração. Tá ótimo. Bom, eu vou começar com essa última do Leonardo, tá? Se eu acho que o ensino médio deveria ser, né, de oferta quase que exclusiva aí da rede federal, ou exclusiva, ou federalizado, como alguns dizem, né? Eu não acho, eu vejo diferente. Nós temos uma Constituição Federal, ou uma Constituição Republicana, que fala do regime de colaboração entre os entes federados. E é por conta justamente disso que o ensino médio foi ficando cada vez mais a cargo dos estados. Né? Então, eu não vejo que seja esse o problema de ser federal ou estadual. Eu entendo que o problema é um problema, porque pode haver colaboração, né? Assim, entre os entes federados, para ter em vista a qualidade da oferta. Então, por exemplo, o Leonardo e todas as pessoas, né? No primeiro governo Lula, foi criado o Brasil Profissionalizado, um programa que levou muito recurso para os estados para criarem e expandirem as escolas de ensino médio integrado. Aqui no Paraná, por exemplo, no governo anterior, né, era o governo Requião aqui, né, antes de 2003, foram fechados todos os colégios agrícolas, que eram fechados ou fragilizados, estaduais, tá? Colégios estaduais agrícolas que eram em regime de internato, da mais alta qualidade. Eles foram abandonados. O programa Brasil Profissionalizado permitiu a recuperação de todos eles, sem ser federalizado. Então, é possível manter a estrutura do Pacto Federativo assegurando investimento do Estado, né, do ente federado, né, subnacional Estado, e apoio, suporte e complementação financeira do governo federal e outras formas. Agora, o que é preciso é que se desenhe uma política pública que articule tudo isso, que o novo ensino médio não faz. Né? Sem uma política pública integrada, que ao mesmo tempo pense a oferta de qualidade, remuneração docente, recuperação do espaço físico, acesso de quem está fora, dificilmente a gente vai ter uma melhoria, né, da educação da nossa juventude. E com isso eu respondo ali a pergunta do Ramon, né, como é que a rede federal pretende incluir esses 700 mil jovens. Eu creio que essa não é a pretensão da rede federal, porque em regime de colaboração, esses 700 mil jovens serão atendidos quando forem, tanto nas escolas estaduais quanto na rede federal. Agora, é importante, sim, que a rede federal também se ocupe disso. Se ocupe disso. Não é, isso não é apenas, né, entrando um pouco aqui na questão colocada pelo Ever, o que eu penso da expansão, ao passo em que tem, né, se fala em expansão e tem lugares que, de fato, vai diminuindo, né, o ingresso e a conclusão. Bom, falta planejamento, né, falta busca ativa, falta uma revisão, talvez, dos cursos, a rede tem que se repensar diante disso, tem que se repensar,
né? Assim como nas universidades. Eu acabei não explorando muito um aspecto que eu tinha proposto na minha fala, que tem a ver com o mundo do trabalho, mas o mundo do trabalho está em revolução constante nesse nosso período. Então, será que os cursos que estamos oferecendo são de fato os cursos que os estudantes entendem serem os necessários? O quanto que, por exemplo, né, toda a discussão sobre indústria 4.0, quarta, quinta revolução tecnológica, inteligência artificial, reprogramação, né, das bases produtivas, o quanto isso afeta os cursos que temos ofertado? Será que esses estudantes não estão ingressando porque os cursos não oferecem a atratividade necessária? Né? Se é isso, como é que a gente repensa os cursos com os professores que a gente tem? Porque não vai mandar ninguém embora e contratar outras pessoas, né? Então, acho que tem um estudo que eu sempre digo que é necessário fazer para pensar política, que cabe nessa conversa a partir da pergunta do Ever. A cada ano nós temos no Brasil, no primeiro ano do ensino médio, 500 mil estudantes que desistem no ano. 500 mil. Aí o governo cria o programa Pé de Meia. A pergunta que eu faço é: vai resolver o abandono? Não vai. Ele pode, durante um certo tempo, né, fazer com que tenha um up de permanência, mas se não resolver as questões estruturais do ensino médio, esse estudante não permanece até o final, mesmo tendo R$ 200 por mês de auxílio financeiro, porque eles são as pessoas da mais alta vulnerabilidade social. Então, é um programa necessário? É, porque nós temos jovens em situação de extrema pobreza. Agora, só o pé de meia vai resolver? Não, não vai resolver. Precisava de um diagnóstico das razões do abandono, inclusive das razões do abandono nos institutos. Precisa de um diagnóstico, né? Porque, mediante um diagnóstico, nós podemos repensar a permanência, e é preciso pensar a permanência. Não é possível que a gente tenha um custo aluruano de 12 mil dólares americanos nos institutos federais para ter curso formando 5 pessoas. Certo? Então, a autocrítica cabe aqui também. A gente tem as melhores condições, quando comparadas com as estaduais, nós temos as melhores condições. Não tem, eu já visitei muitos institutos federais Brasil afora. Minha vida é andar por esse país. Já foi mais, hoje é menos, mas eu fui quando eles foram criados, quando eles foram abertos, fui conhecer, fui fazer fala sobre ensino médio integrado, né? Tive muito contato próximo com a estrutura física dos institutos em várias regiões. Eu já orientei dissertação que estudou a interiorização dos institutos, muito interessante, que vai mostrando de fato como foi se interiorizando a oferta da rede federal, atendendo lugares que nunca se imaginou que teria uma escola com essa qualidade. E a contradição disso tudo é que vai expandindo e ao mesmo tempo vai tendo situações de abandono também dentro da rede federal. Então nós temos que nos perguntar: o que é que causa o abandono? O que é que leva um estudante a não permanecer até o fim do curso? E agir, né? Isso passa por não ter preconceito com a juventude, que tem muito. Já ouvi de muito, não, nada contra os engenheiros, tenho amigos engenheiros, professores engenheiros, tenho filho, né? Mas eu ouvi de engenheiro dizendo, por exemplo: ah, eles são burrinhos, eles vieram de escola pública, eles não vão entender o que eu ensino. Pois então mude a sua forma de ensinar, porque o errado está você. Você é professora, que não é engenheiro. Deixa para ser engenheiro no escritório, aqui na escola é professor. E professor tem que aprender a ensinar. Começa por aí, né? Já dizia o Paulo Freire: não há ensino quando o outro não aprende. Meu aluno, quando aprende, me ensina a ensinar. Paulo Freire. Então, e aí, quando ele não aprende, está dizendo para você o quê? Não, você não está ensinando. Para lá, não sou eu que não estou aprendendo, é você que não está ensinando. Então, tem todo um debate no campo da educação que leva a gente a ter a coragem e a necessidade de fazer um diagnóstico do porquê do não ingresso ou o porquê do ingresso e a desistência. E isso não tem uma fórmula mágica. Cada realidade vai ser uma. Né? O nosso país, ele é desigual e diverso, né? Então as respostas vão ser distintas, mas é necessário fazer o que eu chamo de um diagnóstico sincero e honesto, né, das nossas limitações para poder enfrentá-las. A questão do Ramon, do André, né?
no que o Prof. EPT pode contribuir com a formação ético-política dos nossos servidores, diante, inclusive, do momento de greve. Bom, eu comecei a minha fala manifestando meu apoio e solidariedade às pessoas que estão em greve. Porque, né, vejo como sendo uma forma de luta justa quando não se tem um diálogo olho no olho, franco e aberto, que traga minimamente respostas, né? Assim, zero de reajuste. Ontem eu conversava com um colega, assim, meus alunos ontem estavam em polvorosa, né? Vai ter greve, professor, você vai aderir? Como é que vai ser? Eu vou perder minhas férias? Ontem, assim, para dar aula foi difícil, tive que parar um pouco para explicar como é que funciona o negócio, que não é assim, né? Ah, vai ter greve, vamos ficar um ano parado, não é desse jeito. Mas conversei com um colega na universidade também, e ele deu um dado que eu considerei muito interessante, triste, mas interessante para compreender o movimento de greve. As pessoas que ingressaram mais recentemente na rede federal, tanto EBTT quanto superior, e os que ingressaram mais recentemente, assim, de 10 anos para cá, possuem uma defasagem salarial em torno de 35% já. Os mais velhos, não, essa defasagem é menor. Mas os mais jovens, essa defasagem é grande. E talvez isso explique a adesão rápida dos técnicos administrativos ao movimento de greve. Então, eu responderia, André, que o Prof. EPT, ele contribui na medida em que ele produz mais conhecimento sobre a realidade da própria profissão, da própria educação. O lugar que os institutos federais ocupam no Brasil, sem dúvida alguma, como sendo o ensino médio, a melhor experiência de ensino médio e educação profissional que o país teve ao longo da sua história. E ela não pode ser jogada no lixo. E ela precisa ter quem a defenda. Nós precisamos fazer a defesa do ensino médio integrado, sim. Porque esse é o espírito dos institutos federais. É a alma dos institutos federais. Oferecer ensino médio concomitância, o Senai faz, inclusive em cursinhos de curta duração, que não profissionalizam. Então, a nossa defesa é pelo ensino médio integrado. Então, na medida em que o Prof. EPT permite esse tempo de se debruçar, né, sobre a história da educação profissional no Brasil, sobre a história dos institutos federais, sobre o financiamento, sobre as suas lógicas de organização, sobre as respostas que tem dado, sobre o CONIF, como é que o CONIF age ao longo do tempo, como entidade representativa dessa rede, junto ao governo, junto ao Congresso Nacional. Então, o conhecimento disso tudo é profundamente formativo, né? E não há como fazer a defesa de uma instituição, estando ela em greve ou não, sem conhecê-la em profundidade. Eu penso que esse é o lugar que o Prof. EPT ocupa, inclusive de compreender as razões da greve. Que a gente só consegue compreender as razões da greve quando olha para os dados. Quando eu comparo quanto que os governos foram não investindo em ciência e tecnologia, eu consigo entender no Brasil por que tem tantos poucos pesquisadores do CNPq. Entende? Porque vai havendo um desinvestimento, né? E deslocando o investimento para outras coisas. Então, esse movimento, a pós-graduação, ajuda, né? A conhecer, a compreender e aí sim estabelecer, né, quais são as defesas que vamos fazer ao longo desse processo. Eu creio que conversei um pouquinho com os quatro que haviam me dirigido e agradeço profundamente aí as perguntas. Ótimo, professora. Minha gente, a gente vai fazer esse foram dois blocos, combinado, né? Dois blocos de três questões, mas brotaram algumas outras. Então, acabamos fazendo um bloco de quatro e aqui a gente tem mais algumas questões que foram colocadas no chat. Que retomam algumas questões, às vezes particulares, mas com nuances sobre as políticas, né, que envolvem a reforma do ensino médio integrado, a educação para as juventudes, a educação profissional, né, a relação de juventudes e mundo do trabalho, né. Então, eu vou ler as cinco questões, na verdade, né, e aí, professora Mônica, a senhora fica à vontade para fazer suas considerações, né, integrando aqui, interagindo com os nossos ouvintes, e também depois já fica à vontade para fazer as suas considerações, né, reiterando que aqui no chat estão todos
agradecendo e dizendo que a sua fala foi excelente. Obrigada, pessoal. E a animação só permanece aqui, enquanto a gente lê a interação no chat. Bom, primeira pergunta é: de que maneira o Enem, enquanto dispositivo de avaliação nacional, configura e perpetua práticas disciplinares e os mecanismos de poder presentes no contexto do ensino médio brasileiro? Como está o impacto da reforma do ensino médio na modalidade EJA? Havia coisas absurdas, como a maior parte da carga horária podendo ser EAD? Gustavo Cândido pergunta, né? Jonathan, esta era da informação que temos hoje dificulta ou é facilitador nestes índices dos jovens na escola? Ramon, como a professora enxerga essa participação da iniciativa privada no ensino médio integrado das escolas estaduais? E, por fim, é possível reformular o novo ensino médio? Por qual caminho articulado? CNE? Legislativo? Sheilon Camargo, acho que é isso. Acabei não lendo o nome de quem colocou a questão. Professora, te deixo com a fala, já agradecendo em nome de nós, docentes do PROFEPT, que estamos envolvidos com a coordenação do programa, né? E dizendo também aos estudantes que agora, né, nessa semana de matrículas, que se informem junto às suas instituições associadas, tá certo? Como que tem se configurado o movimento de início das aulas e aí de acordo com o cronograma e também com a situação e estado de greve da instituição, tá bom? Professora, mais uma vez, muito obrigada, tá? Fique à vontade e digo assim, quão importante é trazer esse debate na perspectiva dos sujeitos, né? Porque não se faz educação integrada, uns princípios do trabalho com princípio educativo, sem pensar na perspectiva de que sentidos esses sujeitos produzem para isso, né? Com quem que a gente dialoga, com uma representação abstrata, né, de jovem, de trabalhador e etc. Então, que prazer ouvi-la, mas que privilégio também. Obrigada. Eu agradeço, então, agradeço aí pelas palavras tanto da Poliana quanto das que eu pude acompanhar ali, né, no chat, no YouTube. Então, obrigada pelo carinho, tá, pessoal? Sempre a gente fica muito feliz, né? É bom críticas também, mas os elogios a gente fica feliz, assim, né, de imediato, né? Eu vou começar com a última pergunta, assim, se é possível reformular, né, eu não chamaria de novo, tá, Sheila? Porque, ó, quando eu fiz a minha tese de doutorado, a minha tese de doutorado chama A Pedagogia do Novo Ensino Médio, porque lá nos anos 90 também chamava de novo ensino médio, né? Então, a ideia do novo é para dar assim, ah, tudo que é novo é bom, sapato novo é bom, é cheiro de livro novo é delicioso, cabelo novo é maravilhoso, mas nem tudo que é novo é bom, tá? Tem sapato que aperta, tem cabeleireira que estraga o cabelo, então a gente se arrepende às vezes do que é novo, né? Mas a palavra é usada justamente para vender essa ideia de que, de fato, vai resolver problemas e tal. E nós já vivemos várias reformas do ensino médio que não resolveram o problema e chamavam de novo, né? Agora, é possível reformular o ensino médio? Claro que é possível, né? Eu comecei, durante uma parte da minha fala, eu resgatei experiências interessantíssimas vividas pelo governo Lula anterior. A criação dos institutos federais, do ensino médio integrado, o programa ensino médio inovador, mas ele era interessante porque remetia às diretrizes de 2012. Então, passa pelo legislativo a mudança na LDB. Se o que está hoje no Senado for aprovado, a gente vai manter esse nem-nem. Porque muda muito pouca coisa, gente. Nenhum componente curricular é obrigatório. Continua essa história dos itinerários formativos, tem redução de carga horária para educação profissional, educação à distância, notório saber, as coisas, validação de tempo de trabalho como carga horária de conhecimento escolar, tem muitas coisas complicadas ali, né? Avança muito pouco, eu diria, tá? Só mesmo na carga horária obrigatória da formação geral básica, sem dizer como ela é composta, inclusive, a não ser nominar vários componentes na forma de disciplinas, mas sem dizer, né, que elas não podem ser hierarquizadas, que elas têm que estar presentes ao longo do tempo, etc.
mas é possível, e o Brasil já teve experiências muito interessantes para se espelhar, e que elas estão sendo recusadas e invisibilizadas. As experiências dos institutos federais é uma dessas experiências invisibilizadas na atual reforma. Depois, o Leonardo, assim, né? De que forma o Enem perpetua as práticas disciplinares, não só o Enem, como os vestibulares? E aí, é claro que perpetua pela lógica antropofágica, eu diria, né? Darwinista mesmo. Porque no frigir dos ovos é quem aprendeu, e muitas vezes mais decoreba de matemática, que vai conseguir o curso que sonhou. Eu vou insistir no dado que eu dei. 16% apenas tem acesso ao ensino superior no Brasil a cada ano, quando termina. Concluintes do ensino médio, apenas 16% vão ter acesso ao ensino superior. Esse é um dado gravíssimo. E o Enem, os vestibulares, são o filtro. Eles são a peneira, eles são o funil disso tudo. Então, ele perpetua dessa forma, por ser excludente. Por, como dizem os estudantes, eu não quero boa aula de brigadeiro, porque o que vai cair no Enem é a química. Com toda, né, eu tenho sonho, sim, essa coisa que inventaram chamada projeto de vida no ensino médio, muitos dos estudantes, quando respondem o que eles pensam no futuro, passam pela vaga na faculdade, que lhe vai ser negada, né, que lhe vai ser dificultada, porque sequer preparando para isso se está, né. Enquanto a gente tiver um acesso tão pequeno ao ensino superior, essa lógica disciplinar vai fazer sentido. Enquanto tiver, o que pode, de fato, superar é uma política de ampliação de acesso à educação superior no país, uma política permanente de ampliação do acesso. Gustavo, de fato, assim, a educação de jovens e adultos, felizmente, não está contemplada no, na BNCC, por exemplo, ainda que ela seja a referência, né? Mas não há maior margem de liberdade para pensar a educação de jovens e adultos. Agora, o que é muito complicado é o que você chama atenção. A resolução de 2018, que normatizou o novo ensino médio, colocou 80% no ensino médio EJA, à distância. E as redes estaduais deitaram e rolaram em relação a isso. Né? 80% à distância. Então, houve mesmo uma descaracterização da educação de jovens e adultos. Ah, o Jonathan, né, que pergunta, que fala sobre essa era da informação, se facilita ou dificulta. Eu diria que a era da informação nos traz um desafio. Quando eu dou aula na geografia, por exemplo, faz tempinho que eu não dou aula, então eu vou falar de um jogo online já mais batidinho, assim. Eu brincava com eles e dizia, gente, depois que inventaram o World of Warcraft, e a menina fica 18 horas por dia em frente ao PC jogando World of Warcraft, nós vamos ter que repensar o curso de vocês, inclusive a licenciatura. E eu iria um pouco nessa direção. Nem é para dizer que agora é tudo digital, tecnológico, eles nunca mais vão ler um livro, porque isso não é verdade. E nem é dizer, como alguns lugares estão fazendo, o celular fica da porta para fora, porque é como deixar o jovem da porta para fora também. Se você diz, desliga o celular quando entra, você desliga o sujeito. Né? Então, eu penso que isso nos traz desafios, assim, no sentido de repensar como estamos, que materiais estamos utilizando, de que maneira estamos organizando o próprio conhecimento, né, desse sujeito que pensa de um jeito diferente realmente, né, em tempos diferentes, organiza o pensamento de formas diferentes, que rapidamente digita no Google qualquer coisa, eu vou ensinar tal coisa, e o guri está lá já pesquisando aquilo, né? E aí não é dizer também que o Google vai ser o professor, porque é insuficiente. Então, como é que a gente utiliza as ferramentas digitais a nosso favor e não contra nós? Impossível é deixá-las fora disso. Isso já está comprovado, é impossível. Não significa, tem uma coisa que eu considero bem importante, assim, não significa substituir o livro impresso por um tablet, se o tablet continuar da forma lá, né? De um livro impresso em PDF, só que no tablet, não é disso que estamos falando. Nós estamos falando que a interação com o mundo digital produz outras dinâmicas de forma de compreensão da vida, de conceitos,
E a gente precisa utilizar isso em nosso favor, como aquela pessoa que quer partilhar conhecimento. Então, pode haver prejuízo no sentido de que desinforma, né? Mas contém uma potencialidade, especialmente para quem lida com a juventude. Né? E que essa potencialidade é alguma coisa que nos provoca enquanto professores e professoras. Por exemplo, eu me incomodava muito, e continua me incomodando, mas eu ajo agora de forma diferente. Quando começa essa história de eu dar um texto difícil para ler, a pessoa vai ler no celular durante a aula, eu dizia, gente, não é só o olho de vocês que vai ficar, a visão de vocês que vai ficar comprometida, eu vou ficar, porque eu não me conformo que vocês vão... Como é que você vai compreender um texto denso nessa telinha? Hoje eu não reclamo mais para trazer impresso, mas eu falo. Eu falo de como o nosso cérebro se apropria de um texto, lendo numa tela grande que seja, não sei, impresso, e lendo na telinha do... Porque eles não levam mais o notebook, agora é só o celular. Né? E às vezes leem quatro pessoas numa mesma tela de celular, é de enlouquecer. Né? Mas eu não vou poder deixar o celular para fora, porque meus alunos vão ficar do lado de fora. Então, como é que a gente vai lidar com isso? Eu tenho lidado dizendo o texto com antecedência, um mês antes de trabalhar, falar, ah, esse, nós vamos ler isso aqui, vão lendo, sabe? Vão lendo em outros lugares que não o celular. Né? Mas várias coisas eu penso que a gente vai precisar mudar nas nossas rotinas. Né? Imagino que é usar, sim, né, a nosso favor, buscando aumentar essa preocupação, né, que o João Milton traz, de permanência dos jovens para concluírem a escolarização. Bom, creio que é isso, né? Acho que tem vários outros comentários ali. Eu volto a dizer que eu desejo uma caminhada muito feliz no Prof. EPT, no mestrado de vocês, para quem está começando, para quem está no meio, para quem está no fim. Eu sempre... Eu me torno muito amiga, companheira dos meus orientandos, eu faço questão disso, eles sabem disso, assim, né? De ser a pessoa que vem perguntar e que vai ajudar e que é uma atividade de colaboração e de aprendizado mútuo, e que eu vou levar o que eu conheço também, né? Já que eu tenho aí muito mais tempo de experiência nisso. Mas eu sempre brinco que se for para sofrer, não faça. Né? Deixa para sofrer na vida com aquelas coisas que a gente não pode impedir. Como a morte, por exemplo, de alguém querido. Mas, e já a gente é feliz também, não tendo mestrado, né? Mas se entrou no mestrado, vamos tentar ser feliz dentro dele, né? Buscar, assim, porque o conhecimento traz muita felicidade para a gente. Às vezes, traz tristezas, quando a gente acaba conhecendo coisas que preferia, que nos dói na alma, né? Como que está acontecendo com as crianças na Palestina, por exemplo? Entender as razões daquilo nos traz mais sofrimento do que alegria. Né? Mas é melhor conhecer do que permanecer na ignorância, porque nos torna mais humanos também. Porque o conhecimento, mesmo que venha pelo sofrimento, ele nos humaniza. Né? E por isso ele tem, né, toda a razão de ser na nossa vida. Então, desejo muita felicidade no percurso e que, de fato, né, logo, logo a gente tenha boas dissertações aí produzindo mais conhecimento sobre educação, sobre ensino médio, juventude, currículo, educação profissional, política, planejamento e assim por diante. Muito, muito, muito obrigada. Poliana, muita paciência, coragem, alegrias, felicidades na coordenação disso tudo. Eu já coordenei programa, já lidei com a plataforma Sucupira, já lidei com... Hoje meu programa é 7, mas ele já foi 4, quase caindo para 3. Então, eu sei dessa loucura toda que é estar nesse lugar. Desejo a você muita felicidade, muito aprendizado também. E, pessoal, boa tarde, viu? Muito obrigada, tá bom? Porque a gente agradece aí, em nome de todos, a bela explanação da professora Mônica Ribeiro da Silva. A gente agradece também aí a mediação da professora Poliana dos Santos. E, é claro, né, agradecemos a presença e a participação de todos e todas. Encerramos assim, então, aqui a nossa aula inaugural das turmas 2024 do Programa de Pós-Graduação em Educação Profissional e Tecnológica, desejando, é claro, a todos, mais uma vez, sucesso aos novos mestrandos e mestrandas do Prof. EPT. A todos uma ótima tarde. Tchau, pessoal. Obrigada. Obrigada.